Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo Beltrame, sou consultor técnico de panificação e confeitaria. Hoje estou aqui na revista Padaria 2000, estou fazendo uma linha de pães muito bacana, fui fazer um treinamento na Espanha agora. Aí vi muita coisa legal lá, tá? E uma das receitas que eu separei para vocês é um pão bem bacana, é um pão de ketchup, tá? Que é muito consumido no Brasil nos lanches, mas vamos fazer um pão. E o modelo desse pão, ele é muito bonito também. Fica uma apresentação bacana. E essa massa, eu vou usar a massa ficar vermelha, porque também eu vou colocar um pouquinho de corante Grand Chef hidrossolúvel nessa massa, na cor vermelha. Ok? Vamos fazer nossa massa? Beleza, já com os ingredientes separados, vou colocar praticamente tudo na maceira. Nesse caso, eu vou usar a batedeira e vou dar ponto com água no final. Tá ok? Então, farinha. Ovos, fermento, manteiga, manteiga ou margarina, açúcar, sal, ketchup. E o corante Grand Chef hidrossolúvel. Dando ponto com água agora na minha receita aqui. Beleza, pessoal? Nossa massa do pão ketchup está aqui, bem vermelha, é isso que eu quero mesmo. Agora esse pão aqui tem que prestar um pouquinho mais de atenção, porque eu vou dividir ele em pecinhas de 50 gramas, mais ou menos, tá? E eu vou deixar descansar, tá? Bem. Sempre separar de 4 partes, vocês vão entender o porquê, tá? Sempre de 4 partes, nós vamos fazer um pão com um formato bem interessante, muito bonito, tá? Mas sempre de 4 partes, tá? Ó. Eu vou fazer a bolinha e vou fazer um bastãozinho e vou jogar bastante farinha na assadeira e neles também, tá? Bastante farinha, ó. Tá, então, bolinha. E vou deixar descansar aqui uns 10 a 15 minutos para a gente poder fazer o nosso modelo de pão, que vai ficar um pão muito bonito, vocês vão gostar. Tá ok? Maravilha, pessoal. Nosso pão de ketchup já está aqui, nossa massa, né? Já estiquei algumas para adiantar o processo. E o que, que eu vou fazer agora, aqui agora, né? É fazer essas tirinhas para a gente fazer a nossa trança, tá? Então eu vou começar a esticar bem elas, tá? Uma coisa muito importante é deixar elas todas do mesmo tamanho, tá? Então, ó, procurar deixar elas do mesmo tamanho e muita farinha. Vocês vão ver o porquê dessa muita farinha aí. Procurar então, ó, do mesmo tamanho, tá? A última aqui para facilitar para a gente aqui. Em seguida já vou começar a fazer a nossa trança. Uma dica muito importante, essa trança começa a fazer em cruz, tá? Então, ó, farinha, bastante farinha mesmo, ó. Ó. Ok? Bastante farinha. Vou deixar mais do lado aqui. E agora eu vou começar a trabalhar elas, ó. Uma. Duas. Três. Quatro. Então eu tenho 4. Aperta a ponta, junta as pontas, né? 4. Mais 4 em cima.
Por isso tem que ser do mesmo tamanho, tá? 3, 4. Tá? Agora eu vou passar uma sobre a outra e por baixo, ó. Pego essa parte, passo por cima dessa, por baixo dessa e por cima dessa outra. Aqui sobrou, sempre vai sobrar uma desse lado. Mesma coisa, ó. Por cima, por baixo e por cima. Olha a outra aqui. Por cima, por baixo e por cima da outra aqui, ó. Sobrando aqui, por cima, por baixo e por cima. Fechando ela aqui assim, ó. Tá pronto ela. Só que agora o que que eu vou fazer? Vou fazer isso aqui, ó. Ó. Vou deixar nesse formato aqui. Vou fazer mais aqui. Então é só fazer uma trança no formato de cruz. Em vez de fazer a trança normal, faz no formato de cruz. Isso é a dica muito importante, tá? Esse pão fica um pão realmente muito bonito. Depois de assado, ele vai ficar maravilhoso, esse pão de ketchup aqui, tá? Eu faço a cruz e viro ela. Olha só. Baixo. Por cima. Sobra sempre essa ponta aqui, ó. Por cima, por baixo, por cima. É uma, realmente é uma trança normal, praticamente, só que você começa ela em cruz. Por cima, por baixo, por cima. Por cima, por baixo, por cima, fechando as pontas dela, tá? E aí, beleza, pessoal, nosso pão de ketchup já está pronto para ir ao forno, tá? Vou peneirar um pouquinho de farinha sobre ele. Tá? Temperatura do forno, 180 a 200 graus de temperatura, mais ou menos uns 25 minutos de forno, tá? Maravilha, pessoal, nosso pão está lindo, maravilhoso. É muito bonito esse pão, você pode fazer ele também com outras cores, tá? Eu usei no caso ketchup, você pode também aromatizar essa massa mais ainda, deixar mais gostosa. Ah, qual é a sua característica? É um pão rústico que chama atenção de longe, tá? Ah, você pode fazer ele menor para você poder fazer um lanche dele também. Espero que vocês gostem dessa apresentação e conto com vocês aí nas próximas edições da revista Padaria 2000.